Faz ele cortar tudo aí, o Ibama vem aqui, homem. Pronto. Se eu precisar, eu já peguei. Só? Já. Agora só para uma questão de evitar acidente. Ei, olha o que o sagui foi fazer lá em cima, ó. Buscar uma forquilha, ó. Fazer um bodoque. Vai fazer um? Pomba na base do bodoque, no tiro tá muito fácil. Não tem graça, não. É tiro dado, é um tiro que dá e uma pomba que cai. Eu vi o tanto de pomba que vocês mataram já. O Batatinha não consegue me acertar uma garrafa de pet, ó. 8 metros dele, imagina se vai acertar uma pombinha. Que isso, homem? O que aconteceu ali, velho? Tenta, vê se você consegue agarrar na árvore com o pé no barranco. Você. Seu braço vai alcançar? Eu avisei. Agora molhou os dois. Agora já tá molhado, viu? Vou ficar aí. Dá a mão aí, Batata. Dá a mão aí, Batata. Mão? Vou até na mão. Agora eu quero. Força. Ai, meus dois pés, que merda. Tirei esse do banhado. Ah, rapaz. Ô, Batatinha, tá louco, hein? Olá, pessoal. Hoje é o nosso quinto dia de acampamento. O Batatinha agora vai ensinar a gente como atravessar um córrego. Né, Batatinha? Sim, vamos ver se sobe. O Léo já encharcou os pés. Ai, ai.